vocês? Na aula de hoje eu vou trazer essa flor aqui. É uma flor muito linda, a flor, o nome dela é Flor Isadora. Eu estou fazendo essa flor, estou fazendo porta pano de prato. E vou também vou gravar a aula com vocês fazendo o porta pano de prato. Mas vamos iniciar fazendo a flor Isadora. Para fazer a flor, eu vou utilizar o Barroco Maxi Color número 11, 14 e o Barroco Maxi Color número 61, 56. Também vou utilizar agulha 3,5 mm e tesoura para arremate. Vamos dar início então? Eu vou iniciar a minha flor. Peço desculpa a minha voz, estou com gripe e a minha voz então não está boa. Vamos iniciar com o anel mágico. O anel mágico eu faço assim. Vou fazer dentro do meu anel mágico 16 pontos altos, contando com esses três, com as três correntinhas que subi, vou fazer mais 15 pontos altos aqui dentro do meu anel mágico. Tá? Eu vou fazer a minha e volto com vocês para dar continuidade. Cheguei aqui. Agora eu vou fechar, vou puxar aqui para fechar meu anel mágico. E vou fechar com ponto baixíssimo na terceira correntinha. Uma, duas, três. Já vou deixar aqui para mim pôr uma pérola depois. Agora aqui eu vou subir uma, duas, três, quatro correntinhas. Vou pular um ponto de base, tá? Olha, vou pular um ponto e vou fazer no próximo. Somente a primeira argolinha vamos fazer com quatro correntinhas. A próxima e as outras com três. Pulo um ponto de base e faço no próximo. Um, dois, três. Pulo um ponto de base. No próximo, um ponto baixo. Um, dois, três. Pulo um ponto de base. No próximo, um ponto alto. Vou fazer assim por toda a minha volta. Olha, fechei com ponto baixíssimo. Vou cortar o meu fio, porque eu vou trabalhar agora com o meu fio dessa cor aqui, tá? Que é o Barroco 1114. Vou cortar e vou trabalhar com o meu fio. Não sei como é que é essa cor aqui, mas. Olha, eu vou vir aqui em qualquer argolinha, já vou arrematar meu fio junto, tá? Meus fios. Vou fazer um ponto baixo, uma correntinha, e aqui dentro vou fazer quatro pontos altos. Um, dois. Três, quatro ponto alto, uma correntinha e um ponto baixo. Venho para a próxima argolinha, um ponto baixo, uma correntinha e quatro pontos altos. Um, dois, três, quatro, uma correntinha
e um ponto baixo. Vou fazer assim por toda a minha volta. Tá? Um ponto baixo, uma correntinha, quatro ponto alto, uma correntinha e um ponto baixo. Olha, cheguei, terminei a minha. Agora eu vou virar o meu trabalho. Vou introduzir a agulha aqui. Olha, vai sair do outro lado. Vou pegar a argola ali e vou puxar, ó. Puxar pro outro lado, bem puxadinho. Vou travar aqui. Então, quer dizer que eu já fiz uma correntinha. Vou fazer agora mais quatro. Uma, duas, três, quatro. E vou pegar aqui nas duas argolinhas aqui de trás, ó, uma perninha de cada lado. Ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco. Vou pegar nas duas perninhas novamente. Vou fazer novamente. E assim vou fazer por toda a volta. Uma, duas, três, quatro, cinco. Novamente aqui. Olha, vou fazer por toda a volta e vou arrematar meu fio para trabalhar com o fio rosa pink. Olha, já fiz todas as minhas argolinhas. Vou arrematar meu fio, cortar e arrematar. Agora, novamente, vou trabalhar com o fio pink. Olha, já coloquei meu fio aqui. Vou trabalhar uma correntinha. E aqui dentro, vou fazer sete pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco. Seis, sete, uma correntinha e aqui um ponto baixo. Fiz minhas sete pontos altos, um ponto baixo, uma correntinha. Agora aqui eu vou pegar aqui, olha. Por trás e fecho aqui. Passo para a próxima argolinha, um ponto baixo, uma correntinha e faço sete. Faço sete pontos altos. Eu vou arrematar meu fio junto. Tá, sete pontos altos aqui dentro. Dois, três, quatro, cinco, seis. Sete, uma correntinha, um ponto baixo. E aqui eu pego aqui, ó, nessa argolinha, puxo por trás, fecho aqui novamente. Vou fazer assim por toda a volta e já volto para dar continuidade com a outra carreira de correntinhas para nós estarmos fazendo as folhinhas. Cheguei novamente aqui, terminei. Olha, vou fazer o último aqui com vocês. Venho aqui. Vou virar o meu trabalho.
Vou introduzir minha agulha aqui e vou puxar pro outro lado de cá. Vou fazer aqui uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Aqui, vou pegar a primeira perninha e a última aqui, ó. Não vou pegar as duas do meio, porque as duas do meio são aquelas que desce para baixo, tá? Olha, vou pegar a primeira e a última aqui. Vou fechar com ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Pego a primeira e a última aqui. Um pouquinho difícil, né? Vou fazer assim por toda a volta e vou arrematar meu fio, porque agora eu esqueci de falar, mas eu vou trabalhar com o fio verde, tá? Barroco Multicolor, 9536 é a cor que eu vou fazer as folhas, tá? Vou fazer o meu e volto já com o fio verde. Gente, eu esqueci, não sei onde que eu tô com a minha cabeça hoje. Antes de arrematar nosso fio, depois que nós fazer todas as correntinhas aqui atrás, nós vamos trabalhar aqui, passo para dentro aqui, um ponto baixo, duas correntinhas e mais quatro pontos altos aqui dentro, tá? Totalizando cinco pontos altos, olha. Três, quatro, cinco. Duas correntinhas. Passo para a próxima, mais cinco pontos altos. Duas, três, quatro, cinco, duas correntinhas. E assim vou fazer por toda a volta e depois sim arrematar o nosso fio. Me desculpem. Gente, eu terminei aqui, arrematei o meu fio. Cortei, né? Aliás, já vamos trabalhar, mas primeiro eu vou mostrar para vocês como eu coloco a minha pérola com o fio 6. Eu reparto três fios para um lado e três para outro. Coloco a pérola em três fios. Essa é uma pérola mais grandinha, tá? Olha, coloco. E aqui eu puxo ela pro lado de baixo. A outra parte eu também puxo. Ó. Ficando bem presa a minha pérola. Aqui eu dou três ou quatro nozinhos, bem apertado. E não tem perigo de. Essa linha barroco é muito boa. E aqui eu corto ela. Olha. Agora vamos trabalhar com fio verde, tá? Fio verde. Vou dar meu nozinho aqui, como sempre eu dou. E aqui, em qualquer lugarzinho desses aqui, passo um ponto baixo, tá? Eu vou arrematar meu fio junto. Vou fazer seis correntinhas. O ponto baixo conta uma, então faço mais cinco, tá? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Um ponto baixo. Vou fazer oito agora. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Volto no mesmo lugar. Um ponto baixo. Vou fazer mais seis. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Olha, ficando assim. Esse fio aqui, depois eu tenho que amarrar ele e cortar. Faço quatro correntinhas.
três, quatro. Venho na próxima. Faço novamente e repito. Três, quatro, cinco, seis. Ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Oito. Ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Ponto baixo no mesmo lugar. Uma, duas, três, quatro correntinhas e vou na próxima. Repito tudo novamente. Então, eu vou fazer assim por toda a minha volta. Quatro correntinhas de separação aqui. Seis, ponto baixo. Seis correntinhas, ponto baixo. Oito correntinhas, ponto baixo. Seis correntinhas, ponto baixo. E repito novamente. E volto com vocês com a minha flor prontinha já, para mostrar para vocês, tá? Olha a minha flor. Ficou tão delicada, tão linda. Eu amei fazer essa flor. Ela é muito linda. Então, prontinho, né? Fico por aqui com essa aula. Vou voltar com vocês ainda para fazer o porta pano de prato, tá? Olha. Fica lindíssimo. Fica muito lindo. Volto com vocês para fazer. Mas fico por aqui hoje com a flor, tá? Agradeço a todos por esses que já são inscritos no meu canal. Peço ajuda de todos que se inscrevam no meu canal. Comentem, compartilhe. E serão todos sempre bem-vindos aqui para ver e assistir as minhas aulas. Beijo no coração de todos.